Olha, o jogo está vivo, oportunidade para darmos as balizas, a bola sempre a chegar muito rápida nas balizas e... E agora o gol! A crónica de Ángel Torres estava muito congestionada ali naquela zona, no flanco direito, Felipe Ryan, qualidade do Alverca é indiscutível, atenção a Ángel Torres! Algo que ainda não conseguiu durante este campeonato da Liga 3, é uma equipa que vem de duas derrotas, atenção. E aqui pode já ir para o gol, Ricardo! Bola vai sobrar aqui para o remate de Felipe Ryan e a bola não entra, quase por milagre. Defesa do guarda-redes João Godinho, nem quer acreditar Felipe Ryan e quase um milagre que consegue operar. Com dinâmicas coletivas. Agora uma perda de bola do João Gomes, mais uma a dar um lance de perigo. Com Felipe Ryan aqui a conduzir, guarda a bola Felipe Ryan. Vai trabalhando bem, toca aqui no corredor direito. A receber de Felipe Ryan, cruzamento de Dinamite. Basta Vítor Sanches de cabeça, novamente Ryan, quem mais havia de cedo? Bom, e este é um bom estava a adivinhar, mesmo com o Alverca a ganhar por 1-0, a frequência de situações de finalização do Famalicão era demasiado alta para, em princípio, a equipa chegar ao fim com... Seriga do fim, desta primeira mão. Cabeceamento do Felipe Ryan, segura! Leo Navacchio, com uma oportunidade, tira Tiago Gomes com o pior pé. A bola fica na posse do Alverca, Felipe Ryan. Está aqui a levar a bola para a frente, muita pressão, consegue entregar bem para Tiago Gomes. Lá vai Tiago Gomes, é que mesmo. Escolheres o homem do jogo, não é? Sim, alguém podia aqui pintar um ótimo desenho, facilitaria-nos muito a... Esperança de reeditar essa proeza que tu referiste há pouco, quando em 2019-2020 deixou uma equipa do principal escalão, e não uma equipa qualquer, deixou o Sporting pelo caminho. Estamos dentro. Bola na posse da equipa do Alverca, avança novamente no terreno, passa aqui para Felipe Ryan, tem algum espaço, atenção Felipe Ryan, tenta o remate e é mais uma... Era expectável que nós pudéssemos ver o Alverca a pressionar muito a linha defensiva adversária. Olha, Jefferson Ney, saiu aqui bem. Também funcionando como um médio, muitas vezes interessante a troca de funções. Ficou muito, ou seja, tem a defesa muito subida e a equipa do Alverca de cada lado tem conseguido meter a bola para nós. Agora é um contra-ataque, vamos ver o que vai dar. Está muito consciente dos jogadores e até na gestão do grupo por parte de António. Atenção a Jota, Felipe Ryan, mais uma defesa.